Fala galera, beleza? Tá começando mais um quadro Davidson Responde. Quem ainda não me conhece, eu sou o Davidson, esse é o canal Agonista e esse é o quadro onde eu seleciono as melhores perguntas que vocês me fizeram aqui nos comentários dos vídeos e redes sociais como Instagram e fanpage do Facebook. A propósito, se você ainda não segue o canal através dessas redes sociais, o meu Instagram está aqui na descrição do vídeo, junto à fanpage lá no Facebook. Mas deixando de enrolação, vamos ao que interessa. Vamos ao vídeo com as perguntas que vocês me lançaram ao longo da semana. E a primeira pergunta é do Paulo Soares. O Paulo perguntou: a minha dúvida é qual seria o limite de gordura que devo atingir antes de secar para posteriormente voltar a fazer bulking até chegar a um peso bom. Paulo, se eu entendi bem a sua pergunta, você quer saber qual peso atingir durante o cutting. Veja só, não tem como se delimitar qual um percentual de gordura você vai vir a atingir, já que isso vai depender muito do seu objetivo, porque você pode ser uma pessoa comum que simplesmente quer abaixar o percentual de gordura, ou você pode ser alguém que quer abaixar tanto o percentual de gordura a ponto de ficar com o físico de competição. Agora, essa questão de até onde você vai levar o seu bulking, a gente delimita com espaço de tempo. A gente define um total de dias onde esse bulking vai ser feito e dentro desse espaço de tempo nós tentamos atingir esse objetivo. Então, respondendo a essa sua pergunta de forma mais direta, não dá para definir qual percentual de gordura você tem que atingir durante o cutting. A segunda pergunta é do Gladson Martins. Ele perguntou basicamente: eu sou magro, fazer exercícios físicos em casa, fazer caminhada ou até uma corrida, pode ajudar ou atrapalhar? Gladson, exercícios aeróbicos sempre são bem-vindos em sua rotina quando eles estão bem alinhados com seu treino e alimentação. Eles não vão atrapalhar, contando que você esteja se alimentando de forma adequada. Porém, se essa caminhada ou essa corrida for muito prolongada e aumentar muito sua taxa basal, fazendo com que você fique em um déficit calórico, isso pode sim atrapalhar nos seus ganhos. Mas se você está encaixando bem os exercícios aeróbicos dentro da sua rotina, eles podem, inclusive, te ajudar a ganhar massa muscular e fazer com que um processo de ganho de peso seja mais consistente. O Diogo Deque perguntou: para ectomorfo, é ideal um dia de intervalo entre cada treino ou pode treinar todos os dias da semana? Primeira coisa, Diogo, qualquer natural, independente se é ectomorfo, endomorfo ou mesomorfo, não deve treinar 7 dias da semana de forma interrupta. Isso é errado. Seu corpo precisa de dias para descansar. Você tem que lembrar que você tem músculos, articulações e um sistema nervoso central que precisa se recuperar bem. Agora, essa questão de ser ectomorfo, intercalar um dia entre um treinar um dia sim, um dia não, isso não é tão relevante. As pessoas acreditam que existe um mistério dentro dos biotipos. Eu já fiz até um vídeo explicando um pouco mais sobre biotipos. Eu vou deixar aqui no card desse vídeo para você dar uma olhada, para você entender melhor como se fundamenta essa teoria da divisão dos tipos físicos, para você perceber que não é uma coisa tão impactante assim quanto as pessoas dizem ser. Claro, existem as individualidades genéticas, mas nesse caso aqui, treinar dia sim, dia não, não vai te assegurar ganhos tão superiores assim. Quando nós pensamos em dividir grupos como ectomorfo, mesomorfo e endomorfo, nós pensamos principalmente na alimentação. É isso que vai gerar um grande impacto. Claro que ectomorfos, por terem um metabolismo mais acelerado, nós não vamos dar excesso de treinamento para ele. Não vamos exagerar em exercícios aeróbicos e não vamos passar 3 horas treinando dentro de uma academia. Porém, essa ideia de querer treinar dia sim, dia não, não é tão relevante. E para você que é ectomorfo, eu vou deixar um vídeo especialmente para você. Eu vou deixar esse vídeo lá na tela final do vídeo e aqui na descrição do vídeo. Então dá uma olhada. É um vídeo onde eu falo exatamente tudo sobre ectomorfos e o que vocês podem fazer para conseguir estar ganhando mais peso e melhorando o seu físico. Junto com esse vídeo, eu dou também um e-book com 7 dicas para você seguir para deixar de ser magro. Esse é um guia completo para quem é ectomorfo. Então basta dar uma olhada nesse vídeo lá e pegar o seu e-book. A quarta pergunta é do Vinícius. Ele perguntou se eu já pensei em competir.
Vinícius, assim como todo praticante de musculação que realmente gosta disso, que ama o esporte e que admira o bodybuilding, já pensou em competir? E eu, não tão diferente assim, já pensei sim em competir. Mas nesse momento não é algo para mim. Apesar de muitas pessoas dizerem que eu tenho um físico bom, tenho outros projetos para minha vida ao qual eu devo dar prioridade. No futuro, quem sabe eu possa sim estar participando de alguma competição. Mas nesse momento não é uma prioridade para mim. Mas seguindo aqui com as perguntas, a próxima pergunta é do Jonatas Lima. É possível perder gordura sem exercício aeróbico, independente do biotipo? Sim, com certeza você consegue queimar gordura sem exercícios aeróbicos. O que realmente vai gerar um grande impacto no emagrecimento é sua dieta. Os exercícios aeróbicos nada mais são que uma estratégia para aumentar o seu gasto calórico, aumentar a sua taxa metabólica basal. Esse tipo de exercício, por si só, não tem a capacidade de queimar tanta gordura assim quanto as pessoas imaginam. O que realmente vai gerar um grande impacto para você conseguir queimar gordura é sua alimentação. Então, se você está com a alimentação devidamente alinhada, sem exercícios aeróbicos, você consegue sim queimar gordura. Claro que se você usar os aeróbicos como uma estratégia ali dentro dos seus treinos, esse processo de emagrecimento torna-se ainda mais rápido. Então por hoje é isso, galera. Espero que você tenha gostado do vídeo. Se ainda não é inscrito no canal, se inscreve aí, é de graça, não vai te custar nada. Já é inscrito, curte, comenta e compartilhe esse vídeo nas suas redes sociais, porque isso ajuda muito o canal a crescer e serve como um incentivo para que possamos estar postando cada vez mais vídeos informativos e de treino. Então por hoje ficamos por aqui e nos vemos no próximo vídeo com mais treino e muito mais informação.